pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, hein, galera? Vocês viram o vídeo passado que tinha cortado nossa cana, ó. Acabaram de cortar, que coisa mais linda, não é, Adé? Só cana top aí, ó. Muito bom. Essa aí foi a área que a gente aplicou o MR4. Eu falei no último vídeo, se vocês não viram o último vídeo, dá uma olhada lá. Só canão, os montes de cana enorme, tá? E o que que eu faço? Eu vou até descer pra mostrar pra vocês o que eu vou fazer. Então, a única saída que a gente tem aqui para essa cana, galera, é essa saída aqui que vocês estão vendo. E para não correr água da estrada lá para dentro e formar erosão, nós sempre fazemos, né? Eu faço todo ano esse calombinho aqui, ó, para poder proteger, e eu faço a saída de água lá, que já sai direto no esgoto, certo? Só que se deixar assim, o pessoal não consegue entrar com o caminhão aqui. Por quê? Porque fica um calombo muito grande e pega debaixo do caminhão, tá? Então tem que vir com o trator e fazer uma entrada. Então eu vou pegar esses montes e levar esses montes para trás lá para trás, tá? E fazer uma entradona aqui para entrar com o caminhão, beleza? Depois aqui a gente vai para outro talhão onde a gente já engarrafou e cultivou lá para fazer as saídas de água, que onde tinha tapado, tem que fazer de novo. Depois aqui é a mesma coisa. Depois que aqui, quando acabar de puxar a cana, eu vou ter que vir erguer novamente esse morro. É o trabalho do dia a dia, tá? Bora lá, simbora. Aí, galerinha, ó, entrada feita, dá pra entrar e sair tranquilo aí com o caminhão, tá? Qualquer coisa depois, se não der, a gente dá um, vem aí, dá um repasse, tá? É isso aí, simbora, vamos partir, arrumar lá onde a gente cortou cana já, né, galera? Onde já puxou, já transportou, vamos lá. Vocês viram a empinadinha que dá? Tá aquela torcidinha, né? Normal, top, isso aí. Estamos quase chegando, hein? Onde a gente cultivou aí,
foi vídeo passado, retrasado, sei lá. Foi uns vídeos atrás aí, ó. Chegamos, hoje a gente vai acertar lá. Tudo cultivadinho já, a espera numa chuvinha pra gente vir passar o herbicida. Ficar um herbicida aí, né? Top do dia. Pra quem assiste os vídeos aí em sequência, pra lembrar que eu fiz esse carredor aqui com P80 pra poder entrar com os caminhões, né? Os caminhões poderem entrar aqui e tirar a cana daqui. E eu acabei tapando uma curva de nível aí, pra justamente eles passarem pro lado de lá e tirar a cana lá embaixo. Também fiz um carredor pra cá. E é isso que a gente vai fazer, isso que a gente vai destapar agora, tá? Foi tapado aí, a gente vai ter que destapar esse trem. Porque pra água ir embora, né? Pra água chegar aqui e ir embora pra lá, pro meio do mato. O mato segura a água. Acabei tapando, tá vendo? É isso aí. Mas antes, eu só vou abrir um pouco mais o buraco lá embaixo. Uma entrada de água lá embaixo. Tá tudo certo. Vou parar o trator aqui, a gente mexe na lâmina, né? Aqui que tá mais retinho, porque depois fica penso. Olha que beleza. Dá umas mexidinhas aqui de leve. Isso aí. Bora. Bom, galera, vamos abrir lá, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Tem uma entrada de água. Vamos fazer a entrada de água lá. Pra água não ir pro nosso terreno, né? Vou engatar a tração aqui porque a gente vai descer aqui. É um pouco pensinho, né? Tem um pouco de penso. Então a gente tem que tomar cuidado, tá? Esses colonião daí vai ficar certo pra nós entrar lá. P80 é melhor pra fazer esse servicinho, porque ele é mais estreitinho, sabe? Olha, tem que vir pra manobrar com o T6. Dentro lá. Dentro do talhão. Pensa demais. Vem daqui pra lá. Nível Gabriel. Bora lá. Você joga essa terra pra trás aqui.
norte. Aqui até sair, galera. Isso aí, a lâmina tá certinha no lugar dela lá, tá vendo? Galera, ó a valeta que eu abri aqui, ó. Agora a água vem de lá e vai embora, no meio do mato. Certo? Show? Isso aí, cara. Isso aí. Lamininha pequenininha pro T6. Vai, faz serviço, cara. Faz serviço. Olha lá. Tô ainda com a embreagem do cultivador aí, tá? Top de mim. Agora vamos embora, vamos lá no tá carregamento. Beleza? Bora lá. Diretão aí, ó. Então tá top. Você tá doido. Vamos embora pro carregamento, galera. E ver se tem alguma saída, alguma coisa pra fazer lá. E é isso aí, beleza? Vamos ver quantos caminhões já saiu. Vou marcar certinho. O carregamento tá lá perto de casa hoje. Bora lá. A terra aqui agora é só a gente vir e pulverizar, né? Passar o herbicida, aplicar o herbicida. Hoje já era, só ano que vem. Logicamente, depois tem catação pra fazer, né? Ficar em cima do mato e tal, mas aqui é só herbicida só. Isso aí. Chegando aqui, ó, nossa cana foi cortado, o rapaz tá aí ajeitando as leiras, a carregadeira, mas deve tá lá em cima, vamos lá ver, meu pai também tá lá em cima, pra ver a caminhonete aqui. Já levou umas viaginhas já. Aqui a cana tá bem mais fraca que lá embaixo. O PP tá com cerveja na mão. Sabadão, né, filho? Sabadão, né? Isso aí. Ai, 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 Jesus amado. A milona aí, ó. Negona. Ó, oh, 35 anos, onde é? Thank you.
Lá embaixo, aonde eu fiz a entrada aí com vocês, beleza? Vou ficando por aqui, verifica se você está inscrito no canal, tá? Ative o sininho das notificações para receber todos os nossos vídeos. Me segue aí nas redes sociais. Vamos nessa, desengatar isso aqui. Semana que vem, né, tem bastante surpresa. Fique ligado no canal, fique ligado que vem vindo bastante surpresa por aí. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou. Damn.